Ποιος εμέ περιπέζει? Que fresco! Olhando para esses guerreiros, essa batalha das mãos certamente entrará para a história. De fato, creio que as pessoas falarão por anos sobre ela. O equipamento pode ser a diferença entre a vida e a morte. Não deixem de visitar Gernádios para as melhores armas e armaduras. Obrigado, Dráquios! Preparem-se, guerreiros! A batalha começará logo! O misto! Estamos reunidos aqui novamente para a Batalha das 100 Mãos! De fato, incríveis guerreiros de todo o mundo grego vieram testar sua força e habilidades uns contra os outros. Seja o soldado ateniense mais hábil com a espada, ou aquele que carrega o maior escudo de Esparta! Todos estão sozinhos contra muitos! Para o final, os últimos dois se enfrentarão em um local especial. Mas só um deles será chamado de campeão! E que a Batalha das 100 Mãos comece! Lembrem-se desse sinal! Vocês ouvirão ao longo da batalha, marcando seu progresso! Agora lutem! O segundo sinal significa que um quarto dos combatentes morreu. Outro sinal. Metade dos combatentes já se foi.
Sabe como se morre? Lutando com espadas de obsidiana, eu venceria só usando os punhos.
Achei que essa luta fosse cada um por si. Essa gente claramente está trabalhando junto. Não vai! Sai daqui!
quase tudo terminado. Melhor eu ir até Dráquios. Esses corpos. Vidas jogadas fora por esporte. Só consigo imaginar a força de todos esses guerreiros unidos contra o culto. Em vez disso, viemos a Milos para nos matarmos por um saco de dracmas. Muito bem, Alexios, muito bem. O seu desafio final exige que vá até o vulcão ao leste. E depois você me dará a informação que quero sobre o culto. De fato, eu vou. Mas antes disso, resta mais um competidor. Eu vi como você lutou aqui, Michios. Foi impressionante. Eu diria que você é de Esparta, mas o que você fez não condiz com o treinamento do Agoge. Tenho sangue espartano, mas também sou só mais um Mistios atrás de dracmas. Deve ter aprendido a lutar assim em algum lugar. Eu cresci sozinho e lutei para ter tudo o que conquistei. Devo ter aprendido alguns truques pelo caminho. Uma pena. Queria derrotar um desafiante célebre para criar minha lenda. Você vai ter que servir. Não haverá nenhuma lenda para canções até esta batalha terminar. Certo. Vamos terminar. Tenho um presentinho. Vamos! Nossa luta precisa ser digna de ser lembrada. Finalmente! Para... Então... Sim, paramos. Sim, esse é o tipo de luta que vale a pena lembrar. Muito bem, Mistios. Vamos voltar à cidade para a sua cerimônia. Primeiro, quero a informação que prometeu. Acho que não. Chega de enrolar. Me diga o que sabe sobre o culto. O fato, Mistios, é que a Batalha das 100 Mãos sempre foi meio que uma armadilha. De fato, nós organizamos ela há anos, esperando atrair o irmão da guerreira Demos. Você me encontrou. Como suspeitei. E você sabe do que eu sou capaz. De fato, eu sei. Eu matei muita gente hoje, Dráquios. Posso matar mais uma. Hoje é meu dia para ganhar um grande bônus dos mascarados. Eu queria fazer isso em outro lugar, mas... Ainda tenho energia de sobra. Aproveite o Hades. Alguém me ajude aqui. Ah!
morte está próxima! Essa gente morreu só para o culto me encontrar. Difícil para os espartanos manter o controle agora. Ah!
Esse couro é do bom. Estou pegando fogo! Merda! Merda! Preciso abafar isso! Malaca! Preciso apagar isso!
Aqui não. O quê? Isso parece estranho. Ali!
Melhor eu me esconder. Não dei nem mais um pau. Huh?
Por aqui agora. Ela. Anda! Por aqui.
Vamos. Calma. Vamos, vamos. Anda. Calma. Μεν πόδας βαμβακεράς εξ Αιγύπτου και ο χώνας αρίσκα.
Tinha uma mensagem sua no quadro. Qual o problema? Mistius, meu irmão foi capturado por piratas. Eles cobraram um resgate muito alto. Se tiver dracmas suficientes, eles irão soltá-lo. Acho que sou pobre demais para poder rever o meu irmão. Quer que eu destrua todos os navios? Quando terminar, o horizonte estará livre de navios. Não vai ser fácil, mas eu vou dar conta. Eu sei que isso vai valer a pena para você. Que os deuses te guiem. Thank you.